ela quer peixe. Ó, ela quer peixe, ó. Ela quer um peixinho. Ela pega na mão se você ver o peixe. Aqui é camarão. Camarão ela aceita, né? Pega um camarão aí pra ela. Olha lá. Pega no rabo dele aí. Cadê ela? Tá bom. Foi embora? Foi embora. Ah, ela viu o barcão, né? Segura aí, até você chegar lá aparece outra. Ah, parece que...